Nossa, Will, em público e tudo? O que aconteceu com um cara tímido? Ele conheceu alguém. Alguém muito especial. Eu gostei disso. Eu que sempre fui um cara bem largado. Não tava nem aí, queria ninguém do meu lado. A fim de curtição, e um copo na minha mão, com várias no meu pé. Namoro não, foi quando eu conheci aquela Patricinha. Com roupa de marca, toda mimadinha. Nunca foi o meu tipo, mas talvez chegou a hora. Ela finge não dar bola, mas nós dois eu sei que rola. Esse jeito, meio suspeito, que eu arrisquei. Eu já sabia que ela queria